Fique por dentro de todas as novidades sobre o maior movimento popular da história de Alagoinhas, que culminou numa obra que vai ligar nossa cidade às praias em menos de uma hora. Acesse movimentolinhaverde.com.br ou pelo WhatsApp 7599-995-9194. Movimento Linha Verde. Você faz parte dessa história. Mais de 30 mil assinaturas no maior movimento popular.